Olá, muito bem-vindos ao canal Luciana Liviero e a mais uma entrevista do Fundo do Baú, para reforçar o timaço de entrevistados desse quadro, que, aliás, você pode conferir na playlist que a gente tem na página inicial do canal. Eu recebo hoje uma apresentadora de televisão que está completando 60 anos na frente das câmeras. Imagina quanta história boa ela tem para contar para a gente. Nascida em São Paulo, em outubro de 1953, ela se chama Claudete Troiano. Olá, Claudete, tudo bem com você? Tudo bem, Luciana? Um prazer estar falando com você, né? E quem te acompanha no YouTube. Às vezes eu até assusto, eu falo, onde eu estava que eu não vi esse tempo todo passar? Passa muito rápido, né? Nossa, olha, o prazer é meu em conversar com você pela primeira vez, apesar de já termos trabalhado na mesma época na Record, mas eu estar em Brasília e você aqui em São Paulo. Então, pela primeira vez a gente conversa. Muito feliz de você ter aceito o nosso convite para participar do Fundo do Baú, porque assim a gente pode conhecer um pouco mais da sua história, né, de objetos que você guarda com carinho que ninguém nunca viu. É isso que a gente quer revelar aqui hoje. Ninguém nunca viu o que eu vou mostrar. E tudo aquilo que é me é caro, que eu tenho um carinho especial, eu guardo. Um guardanapo com uma mensagem, um cartão de um amigo. Eu tenho cartõezinhos do público de quando a minha filha nasceu. Isso foi em 84, eu guardo até hoje. Eu guardei numa mala as roupinhas de maternidade, entreguei para ela no aniversário de 21 anos. Então, eu não sou acumuladora, mas o que me é caro eu guardo. Entendi. Nossa, e olha, essa coisa de presente, bilhetinho dos fãs, 60 anos de TV, você deve ter um baúzão enorme, né? Só não tenho mais, não que não fossem queridos, porque não deu, mas eu vou te Claro. contar um segredo. Fazendo programa feminino há muitos anos, como eu estou, eu comecei na televisão, fazendo novela, depois passei por todos os programas infantis, fui Você Xuxa antes da começou com Xuxa, 7 anos, né, Claudete? Sete aos anos de 7 anos, idade. na TV Excélsior. Eu fiz Os Trapalhões, a primeira garotinha da turma dos Trapalhões, que ainda era com o Ivon Cury, o Ted Boy Marino, fui eu. Eu fiz novela com Vicente Cesso. Eu vi o Tarcisinho nos braços da Glória e do Tarcísio. Então, eu cresci com muita gente talentosa, porque eu fiz muita novela na TV Excélsior, que era a emissora do momento. E isso trouxe uma bagagem muito grande para mim, não é? Porque eu trabalhei com grandes talentos, Vicente Cesso, como diretor, que era muito exigente. Então, minha filha, nada mais me assusta há muitos anos. Que o que tinha que assustar, eu já assustei lá na infância. Maravilha, é, já passou por um monte de coisas, muita história para contar, várias Sim. emissoras, vários colegas, né? E bom, e eu tô curiosíssima para saber aí o que que você separou para mostrar para gente. Antes, aliás, eu vou pedir para o pessoal já deixar a curtida aqui para gente, que você sabe, Claudete, que é super importante no YouTube, que as pessoas comentem no vídeo, o YouTube gosta. Então, diz aí o que que você acha da Claudete, o que que você achou dessa Isso. entrevista quando acabar? Quem mais você gostaria de ver no fundo do baú? Escreve tudo aqui nos comentários e, claro, compartilha esse vídeo para mais pessoas conhecerem esses segredinhos aí da Claudete Troiano. Vamos lá, É então. isso aí, eu costumo dizer, vai no muro e grita para a vizinha. Boa! Fala para a vizinha clicar. É isso, é isso. Como todo mundo sabe, eu só tenho uma filha. Ela sempre foi muito carinhosa. Então, eu tenho longas cartas da Marcela, bilhetinhos. Tem uma frase que a gente sempre termina as nossas conversas no WhatsApp dizendo: te amo mais que o universo e mais, né? E aí eu separei uma coisa. É assim, você vê como às vezes o presente para mim, primeiro, eu dou mais valor à embalagem até do que o próprio presente, o carinho com que a pessoa preparou aquilo para mim, embrulhou, eu sempre gostei muito disso. E não importa o valor, tem coisa, principalmente para a mãe, viu, Luciana? Porque para mãe. Você tem filhos? Eu não sei. Não tenho, Não. não. Então, mas para a mãe, nossa, as coisas têm um valor diferente. Olha isso.
É um bonequinho que ela comprou com a mesadinha dela. Ela devia ter uns 4 aninhos, que está escrito aqui, não sei se dá para o pessoal ver, para a mãe mais linda do mundo. E eu me sinto, quando eu me sinto meio acabada, meio para baixo, fica no meu criado mudo. Eu olho e falo: isso, lindona, vai à luta! Porque tem amor, tem coração nesse bonequinho, né? E tem Nossa. a nossa história, assim, de amizade, fidelidade. Então, eu dou sempre um beijinho nele, no coraçãozinho, e ele tá do meu lado o tempo todo. É um presente da Marcela que eu ganhei. Nossa, ela devia ter uns 4 anos. E você parou na Marcela, por quê? Pelo trabalho, ou porque não quis mais, ou porque não deu? Não, uma que eu sempre pensei em ter um filho só. Outra, Luciana, porque eu trabalhei grávida até 15 dias antes da criança nascer, e 15 porque eu ainda dirigi, eu bati o carro, perdi líquido amniótico porque bati a barriga, e o parto foi até meio adiantado. E com 15 dias dela nascida, eu voltei a trabalhar. Então, a dor maior que eu sinto, e mente a mulher que diz que não sente porque sente, é o leite descer e eu estar no ar. Eu ia no camarim correndo, trocava, porque não existia naquela época, né? 83, que eu engravidei. O que tem agora de coisas que ajudam uma mulher nesse sentido? Então, eu enfiava uns panos lá no sutiã, ficava com os peitão, e ia para o ar e o leite esguichava e ela não estava próxima a mim. A gente não tinha condições naquela época de contratar uma babá, entendeu? Para ir, para a criança ficar lá. Eu fazia um programa de 4 horas de duração. A Ione, que trabalhou comigo esse tempo todo, me ajudou muito nisso, porque era duro. Ou mexi, quando ela mexeu pela primeira vez, eu estava no ar, eu estava entrevistando, me deu uma vontade de gritar: o bebê mexeu! Então, tudo isso, quando eu deixava ela no maternal, tão pequenininha, eu ia chorando do Morumbi até a Paulista. E chegava lá, a Ione me consolava, eu punha colírio e ia para o ar, porque ela queria ficar comigo e eu deixava, eu me sentia meio madrasta. Porque é muito duro trabalhar e criar filho ao mesmo tempo. Para mim foi. Teve uma época assim muito dolorida, que dizem que a mulher avançou muito, né? E que ela pode ser o que ela quer, só esquecem de dizer que é difícil. Não É. é fácil, não é fácil. Não, sem dúvida alguma. E aí, então, isso te desestimulou também Ah, sim. Eu já a criança. queria uma só aí que eu não quis mesmo. E que bom que vocês se dão super bem. A Marcela meio que cuida de você, quer dizer, foi com ela que eu falei, e Das ela redes que você sociais. coloca ali como contato, né? Vocês trabalham juntas mesmo? Ela trabalha só com você ou ela tem alguma outra atividade e tal? Não, ela trabalha só comigo. Ela é jornalista, ela já foi promotora de eventos, ela faz outras coisas, mas comigo ela cuida das minhas roupas, as roupas que eu uso. Ela fez curso, né, como estilista e consultora de moda, e hoje ela faz isso para mim, desde a biju, os calçados, roupas, tudo que eu uso, é ela quem seleciona. E cuida das minhas redes sociais, amiga, porque eu sou do tempo do orelhão, entendeu? Não combina muito, assim. Bacana. Quando a gente pesquisa, né? E obviamente eu pesquisei um pouco com você sobre você, né? Para fazer essa entrevista, e surge a história daquela dia em que a Marcela foi presa porque estava com droga num ônibus, uma história. Eu não vou entrar no mérito disso, foi, passou. Se você quiser explicar, enfim, mas eu imagino com essa ligação que você tem, com essa amizade que você tem, o quão triste você ficou nesse episódio, se tratando ainda de uma filha única, né? Com Sentiu muito, certeza. Foi um dos piores períodos. Eu perdi, de uma forma muito injusta o meu programa por isso, na Bandeirantes. Quando eu mais precisei de um programa, de um microfone, me tiraram. E o que esqueceram? Eu vi o nome da minha filha, nas páginas dos jornais como traficante. O que esqueceram de publicar foi que ela foi inocentada. Nem era dela, estava no ônibus alugado por ela, porque era para comemorar um aniversário e eles iam para um evento. Então, essas pessoas, esses jovens, a maioria tudo estudando Porto Seguro, como ela era também, eles dormiram aqui em casa. E a gente via, a gente até falava: olha, parece um bando de criança dando risada e tal.
Mas sempre tem o amigo do amigo que aproveita e que levou. E quando viu, ela achou que estava sendo assaltada. E eram policiais, né? De tão armados e tal. E quando viu, jogou na bolsa dela, não é? E o ônibus foi alugado por ela. Aí deu essa confusão toda, mas o que importa é que eu sei, não é? É o que o pai sabe. Ela mora com a gente. É, e aí o Leão Lobo falou uma coisa muito legal, que ele falou assim, eu nunca vi pessoa mais careta que a Claudete. Impossível isso ter acontecido bem com ela. Ou pessoa careta que é ela. Só toma Coca-Cola, não bebe nada, não faz nada. Olha o rolo que ela se meteu. Mas passou, eu acho que tudo serve de lição, não é? Porque, Luciana, a pessoa... Em pauta aí, eu recebi na minha casa, eu conhecia pai, mãe, avô, só faltou pedir atestado de antecedente. Você vê hoje, antigamente, na minha época, minha mãe falava, não se mistura com aquele grupinho, porque ali, papapá, né, eles fumam maconha, não sei o que, não sei o que lá. A mãe apontava e direcionava. Hoje em dia, eles entram na tua casa, comem da tua comida, bebem da tua bebida e te chama de tia. Fica difícil, né? Ah, passou, deixa para lá. Foi muito prejudicial para mim, para ela, para todos nós. Mas o que importa é a gente saber, porque eu acho que aí eu contava mais com os amigos de imprensa, assim como colocaram isso, de colocar absolvida pela justiça. Mas isso nunca ninguém lembra. A retratação nunca tem. Nunca acontece, nunca vem. Olha que mexe muito comigo, principalmente por isso. Sabe? Porque ela foi acusada de uma coisa e nunca ninguém falou nada. Olha, não foi isso daí. Certo, certo. Não, compreensível totalmente, totalmente. E você citou a Ione, né? Amiga de tantos anos na TV. Vocês ainda se falam? Vocês mantêm um relacionamento? Você não sente tanto saudade? Como... É, não tanto como antes, mas sim, mesmo porque o meu irmão se casou com a sobrinha dela. Então, nós temos sobrinhos que são meus sobrinhos e sobrinhos dela. Ah, ficou mais ou menos todo mundo em família, assim. E foi assim, uma parceria muito grande, mais do que casamento, meu Deus do céu. Casamento não dura, às vezes, nem 2 meses, tem uns que acabam na lua de mel. E a nossa parceria na TV juntas, dividindo um programa, 2 mulheres, e acho que é inédito, foram de 16 anos. Foram 16 anos de uma parceria bem bacana. Maravilhoso, maravilhoso. Muita coisa. Podemos ir já para um segundo objeto? Vamos lá. Então, aqui, um que, como jornalista e apresentadora, me enche de orgulho. Eu entrevistei os maiores escritores do país, eu tenho autógrafo do Jorge Amado em Capitães de Areia, eu tenho livros autografados pelo Leonardo Boff, pelo Inácio de Loyola Brandão. Bom, você pensa aí, em quem é escritor famoso, Chineachi, que lançou o primeiro comigo, eu tenho. E como eu fiz futebol, eu estou no museu já em vida, porque eu estou no museu do futebol, a narração é minha, por uma indicação do Marcelo Duarte e convite da Prefeitura de São Paulo, contando a história da mulher no futebol. E eu pertenci à primeira equipe feminina de narrações de futebol. Isso mesmo, eu li isso, que você começou em rádio, né? No jornalismo, você se formou em jornalismo, começou em rádio e teria sido a primeira mulher a narrar uma partida de futebol, é isso mesmo? É, eu não fui a primeira mulher a narrar, foi a Zuleide Ranieri, que já não está entre nós, mas eu pertenci a essa primeira equipe, porque um mês, mais ou menos, eu fiquei fazendo reportagem de campo, numa época em que só uma mulher bem velhinha, fotógrafa do Estadão, entrava em campo. Isso foi na década de 70, para imaginar. Uma loirinha, bonitinha, tudo em cima, cabelão pela cintura, entrando no gramado, não era coisa de todo dia. Então, assustou um pouco o público, mas eu vejo, então, era técnica de som, a mulher que dirigia a perua, era todinha feminina a equipe, a comentarista, a narradora, e aí depois de um mês eu comecei a dividir a narração de futebol também, porque eu tive que ensaiar um pouco aquele ritmo que eu não perdi até hoje, acelerado de falar. Eu sempre gostei de futebol, sou São Paulina, eu moro pertinho do estádio, daqui eu vejo Morumbi, e meu pai viu
quando eles colocaram a pedra fundamental para a construção do estádio, então nem daria para torcer para outro time, que a gente sempre morou aqui. E eu já gostava de futebol, eu frequentava as arquibancadas, né? Eu via com os meus irmãos. E então, não foi difícil para mim. Eu já fazia reportagem mesmo, eu entrei na equipe e não sabia a importância que isso teria anos depois, e que nós abriríamos um campo de trabalho tão importante para a mulher, que foi anos objeto de decoração em programas esportivos. E hoje, graças a Deus, não é mais, né? Então, uma coisa que eu guardo assim com muito carinho são dois livros que contam a história do Pelé. O Supercampeão, esse daqui, gente, é um pouco mais recente, é de 93, esse. E foi escrito pelo Orlando Duarte, um grande jornalista esportivo. Sim. E esse daqui, que eu tive muito contato com o Pelé, ele apoiava muito a nossa equipe, ele, sabe, valorizava, ele apostava na mulher no futebol. Agora, este livro aqui, gente, é de 1974. E aí, no autógrafo, eu nunca mostrei, mas acho que dá para ver, tá vendo? Tá escrito, para Claudete, com abração do admirador Edson, que ele punha assim, Edson, punha, ainda deve fazer, né? É que ele tá doidinho. Tracinho Pelé. Do admirador Pelé. Aí, os anos se passaram, pá, e eu fui trabalhar no SBT. Que eu vou te confessar, um sonho meu trabalhar no SBT. Eu sempre quis trabalhar no SBT. Eu e Ione fomos convidadas na época do Povo na TV, mas nós deveríamos usar ponto e falar o que o diretor Wilton Franco dissesse. E nós não aceitamos por isso, né? Mulheres, pensantes e tal, por que a gente ia abandonar um programa em que a gente tinha liberdade só por isso? E aí, o Silvio é uma pessoa muito carinhosa, gente. Eu tenho calça jeans que eu ganhei dele, mala, blusa que eu guardo. E esse cartão tão lindo foi num aniversário. Aí está escrito, receba sinceros cumprimentos pelo seu aniversário, desejo a você saúde, paz, alegria e muito sucesso. E ele poderia apenas ter assinado esse cartão, né? Já escrito aqui, mas ele colocou muito sucesso, ele colocou uma vírgula aqui e colocou no SBT, que torce para que você continue com seu talento e simpatia. Aí, olha aqui, do admirador Silvio Santos. Então, desculpa, gente, eu sou orgulhosa disso, mas eu sou, né? Fazer o quê? Moral, porque, imagina! Meu Deus, duas das cabeças, né? Dos homens e cabeças também, um que entende tudo de comunicação e o outro que sabe tudo de futebol, que eu amo, assinarem assim, do admirador, e os dois realmente, eu sei, são admiradores do meu trabalho, é motivo de orgulho, né? Então, esse daqui tá no fundo do coração, não só do baú. Com certeza, imagina, é do tipo da coisa que a gente guarda mesmo, porque, e ainda mais na sua profissão, vindo de um Silvio Santos, dizendo que é seu admirador, reconhecendo seu talento, e a gente sabe quanto ele é admirado por isso, né? E é incontestável o domínio dele, como você lembrou, na comunicação, é um baita de um elogio mesmo, né? Não é? Então, essas coisas me levantam, porque todo mundo precisa ter, seja lá o que for, um prego enferrujado, escrito eu te amo, qualquer coisa, porque você tem altos e baixos, tem dia que você está bem, tem dia que você está meio triste, aí eu olho para isso e a frase que eu mais falo atualmente na minha vida é obrigada, Deus, por tudo. É isso aí. Bom, você foi para o SBT depois, né? Você foi para Eu fui, então, o programa não deu certo. Mas eu gostei tanto. Um dia a filha do Silvio me perguntou: ai, você ficou triste pela passagem? Eu falei, menina, de jeito nenhum. Nossa, eu fui muito feliz lá. A minha alegria era chegar naquele estacionamento e ver a minha estrelinha no chão. E a minha estrelinha na porta do camarim. Amei. Não deu certo, que pena, que pena, que pena, que pena. Ele não queria que eu saísse do SBT, mas o projeto tinha, ó, furado aquele olha você. E eu estava encostada. Eu falei, e se eu ficar nessa geladeira aqui muito tempo, eu vou morrer. Sabe por quê, Luciana? Eu nunca tive assessor de imprensa. Eu nunca liguei de não sair em capa de revista. Eu nunca menti
para sair em capa de revista. Eu nunca viajei fotografando tudo e mandando para as pessoas. Eu nunca fiz festa de aniversário que eu convidasse quem interessa para a imprensa. Eu fiz festa de aniversário convidando o porteiro, o motorista, quem eu gosto da emissora, né? E assim, os meus amigos de verdade, porque eu acho que a vida é muito maior que a carreira. Para mim sempre foi. Eu faço o que eu gosto. E eu faço em qualquer lugar, eu dou o melhor de mim, não importa onde eu estou, não. Eu dou o melhor de mim como se eu estivesse na primeira emissora do país. Não importa onde eu estou, eu visto a camisa, eu vou em frente. Então, eu acho que tudo isso é mais importante. Eu gosto de trabalhar e eu fiquei com medo de ficar na geladeira. E a Gazeta me convidou para voltar e eu saí, eu rompi o contrato e fui para a Gazeta, porque eu queria trabalhar, porque eu sou besta mesmo. E agora, bom, você, eu tenho um nome aqui, né? Mulheres, o Note a Note, Pra Valer, Santa Receita na TV Aparecida. Isso. Olha você, hoje você está na Rede TV com o Vou Te Contar. Você tem mais planos? Você pretende continuar fazendo esse programa? O que, que você quer mais, Claudete? Você já esteve nas principais emissoras do país. Você ainda almeja alguma coisa? Eu nunca fiz o que verdadeiramente assim, eu queria, que era ter um programa. Eu gosto de reportagem, fazendo reportagens pelo Brasil, ouvindo histórias. Eu acho que a mulher gosta tanto de histórias, senão novela não faria sucesso, né? E eu queria fazer isso, mas agora não sei mais, né, se daria. Assim, porque o tempo passa, né? E não sei. Eu tenho muita saúde, graças a Deus. Eu ainda fico firme no salto 15. Eu falei, quando eu não ficar mais firme no salto alto, eu paro. Ainda estou. E estou com muita saúde, muita garra, graças a Deus. Mas eu me vejo assim, fazendo programa, talvez, daqui para o futuro, né? Uma vez por semana. Mas não adianta falar, ela não precisava mais trabalhar. Mas quem trabalha desde 7 anos de idade consegue largar, Luciana. Aí pergunto, por que, que o Silvio faz? Porque ele ama. Por que, que o Raul Gil não parou? Porque ele ama. Por que a Fernanda Torres ainda atua? Porque ela ama o trabalho. E aí é uma geração que trabalhava desde pequeno, seja na roça, no escritório, ajudando o pai atrás do balcão. Não é uma geração como hoje, onde a adolescência está esticada. E filho com 32, 33 anos, você se preocupa, mora com você e não sabe nem quando vai casar. A gente casava cedo, trabalhava cedo e morria trabalhando. Exatamente. Uma vida. Você falou dessa questão da TV, né? Dos egos, das artimanhas que as pessoas fazem para se manter no ar, para dar ibope e tal. Precisa de muito estômago para conviver com tudo isso por tanto tempo, né, Claudete? Nossa, meu Deus do céu, precisa. Por isso que eu sou conhecida como a canista, assim, pelos amigos. Porque aparece lá, querido, vou sim, mas não vou. Vai ter uma festa, vou sim, não vou. Vai ter um prêmio. Nossa, tá bom, não vou. Entendeu? Porque eu preservo o meu mundo. Eu acho que só assim eu preservo a minha vida. Ninguém nem nunca viu meu marido, porque ele não participa. Então, assim, eu preservo a minha vida. É o meu trabalho, eu amo, mas a minha vida é mais importante. Aliás, outra questão que surgiu nessa pesquisa que eu fiz é que você teria dado uma indireta para o seu marido no programa, falando de chifre, e aí já vem que você se separou e tal. Quantos anos de casado você já falou? 40 aí? Vou fazer 40 em julho. Você sabe, Luciana, acontece uma coisa engraçada. O pessoal diz que eu acho que eu dou muito clique. Porque outro dia eu encerrei o programa brincando, estava quente a comida, eu fiz, e o diretor falou alguma coisa comigo, eu fiz assim, rapaz! E saiu Claudete da banana para diretor. Quando eu brinquei, que eu falei assim, nossa, outro, não sei nem se foi por isso, porque eu não acompanho, mas eu falei, o Leão, o Emerson Leão, goleiro do Palmeiras, tinha umas coxas, meu Deus, que coisa linda. Aí sai, Claudete chifrando o marido, não sei o quê. Tudo, qualquer besteira que eu falo, assim, sabe, de falar, cala a boca, diretor, o que, que é isso? Brincando, que é o meu jeito. Fala, Claudete, manda diretor cala a boca. Eu acho que eu dou muito clique, tomara que eu dê para você aí. E tem essa coisa hoje da indústria do clique, né? Que também exacerbar. A qualquer preço. O pior é que qualquer porcaria, porque atrás de um computador, não é verdade?
Você pode ser o que você é, salafrário, falso, destemido, achando que é terra de ninguém, mas não é mais, não. Então, a pessoa fala o que quer. Qualquer um vira jornalista, qualquer um fala o que quer, não é? Te ofende. E aí aquilo replica assim. E a mentira vira verdade. Eu já sofri muito com isso, de um, sabe, inventar mentira e a mentira virar verdade. E aí não adianta você falar, gente, isso daí é um absurdo, é mentira, porque já viralizou, já virou verdade. Olha que absurdo, que mundo é esse? Você acha que piorou com o tempo? Você acha que hoje em dia, com a internet, com as redes sociais, isso se tornou ainda pior? Lógico que sim, muito pior, muito pior. Muito, porque a pessoa se esconde atrás de uma identidade falsa. Mulheres são ameaçadas, mulheres sedentas de amor, sozinhas, viúvas, ou por algum motivo sozinha, querendo alguém que as amasse, entram em golpe de vigarista, não é? Em golpista de Tinder. Então, eu acho que nesse aspecto piorou muito. E outra, para mim, nada substitui olho no olho. Assim, a gente ainda se engana com a pessoa assim. Imagine pela internet que você nunca viu o cara, fica contando mentira, fotos mentirosas. É por isso que. Ai, é um ambiente que eu não curto muito, viu? Ai, desculpa, eu sei que eu deveria, mas, por exemplo, o celular eu uso porque eu preciso, a minha filha cuida um pouco, eu não tenho Facebook, tudo que tem aí é mentira. Nada é meu, nada é meu. Só o meu Instagram. O resto é tudo de outra pessoa que eu não sei nem quem é, que fala o que quer. Eu nem ligo, porque eu nem. Quando alguém vem me mostrar, falar, eu não quero nem ver. Pode, eles podem falar o que eles quiserem, porque eu não, nem ligo mais. Agora, já liguei, já sofri, agora nem ligo mais. E o meu celular, eu chego em casa, desligo e jogo lá na gaveta do criado mudo. Eu não dependo dele. Eu não vivo com ele. Entendeu ou não? Não, eu não sou viciada em celular. Sábado e domingo ele fica lá, desligado. Quem quer me achar, tem outras maneiras de me achar. Me achavam quando ele não existia, por que que não vão me achar agora? Ah, Então. que bom que eu te achei para gravar o fundo do baú. Que bom, querida, que coisa boa. Eu sou do fundo do baú. Vamos passar para o terceiro e último objeto. Aliás, último não, eu quero lembrar aqui o pessoal que todos os nossos entrevistados agora aqui do fundo do baú, eles trazem um quarto objeto, mas esse quarto objeto, num primeiro momento, é exclusivo para os membros do canal. Para essas pessoas, eu vou mostrar uma coisa que mulher adora e que está relacionada a homem. Olha só como é bom. Já vai parar na internet. E é grande que eu já vi. Grande. Eu já vi. Gente, então é isso. Na página inicial do canal tem lá o Seja Membro. Você pode contribuir com quantias diferentes. É pouca coisa e para a gente faz muita diferença. Além da felicidade que eu vou ficar de saber que você gosta, confia e apoia o meu trabalho aqui no YouTube. Mas então, seguindo, vamos lá então para o terceiro objeto da Claudete. Você é muito boa, né, Luciana? Obrigada. Eu sempre fui sua fã. Eu acho um pecado você estar fora da TV. Eu não sei o que esses diretores têm na cabeça, mas enfim. Bom, o último está nessa caixinha. E assim, eu sou de uma família muito, muito unida. Nós somos em cinco irmãos. Hoje em dia, infelizmente, faz 10 anos que perdemos nosso pai e 2 anos, vai fazer 3 em outubro, que perdemos a mamãe. Mas o meu pai era metalúrgico e ele, sabe, ele sempre foi muito, foi bom pai, esforçado. Ele fazia hora extra, quando não tinha dinheiro ia da Vila Sônia ao Cambuci a pé para trabalhar. Se aposentou na mesma empresa onde começou. Fora isso, a nossa casa foi ele que construiu. Eu tinha um sítio que me trazia muitas lembranças e eu vendi depois de um tempo que ele faleceu, porque ele mais morava lá do que aqui, então eu não conseguia mais ir lá. Aquele que construiu a casa, a piscina, ele era muito inteligente, que você sabe, inteligência independe de banco de escola, não é? Ou a pessoa é ou não é. E ele era muito inteligente. E ele era muito esforçado como pai, porque arrumar, que pai faz isso hoje? Arrumar cinco crianças. E ele levava a gente para tudo quanto é canto. Nós éramos sócios do zoológico, sócios. Hoje em dia, eu tenho um irmão que é professor. E ele foi ao zoológico e levou a carteirinha de sócio. O pessoal lá ficou enlouquecido, porque quem colaborava com o zoológico virava sócio.
E, ele, e aí ele achou lá no livro os nossos nomes, tudo. Ele pegava ônibus, ia. Ele levava a gente de trem para a praia para passar o dia. Mas ele levava. Que ele amor, um jeito. Né? É. Que amor, e ele, né? Muito amor. Então, é, hoje em dia, pais com carro, com comodidade, facilidade, ficam no celular, ficam nos seus afazeres e mal brincam com a criança. Vocês moravam onde, Claudete, em São Paulo? No bairro da Vila Sônia, que fica aqui na região do Murumbi mesmo. Também tá. Muito próximo ao estádio, que a gente também ia com ele a pé. Ele, a gente ia até o bairro de Rio Pequeno aqui a pé. Eles iam jogar truco à noite, ele e a minha mãe, na casa da minha avó. E é uma, uns 2 quilômetros, né, Mauro? Mais ou menos, né? 2,5 quilômetros. E a gente voltava às 4 da manhã a pé. Os menores no colo, eles iam revezando. Então, uma família muito unida, para você ter ideia... Vários natais das crianças pequenas, nós passamos na chácara, numa mesa para 40, entendeu? Então, com a bacalhoada, que é uma tradição portuguesa. É muito bom isso, sabe? Essa união. E o meu pai, apesar, eu contei tudo isso para falar do que tem aqui. Porque apesar de ter 5 filhos, ele sempre fazia sacrifícios para marcar na nossa vida. E ele me deu 2 presentes que eu guardo com muito carinho. Um deles eu trouxe para te mostrar e são 2 relógios. Um quando eu fiz 15 anos, ele me deu um relógio. E quando eu fiz, eu não sei se ele achava que eu dormia demais, mas não é verdade porque eu nunca dormi. E aos 18 ele me deu outro, que é esse modelinho aqui, ó, bem retrô, né? Tá vendo? Sim. Tadinho, viu? Ele gastou uma grana com esse, com outro relógio. Então, isso para mim é de um valor inestimável. Mesmo se fosse feito de papelão. Mas não, ele se sacrificou, ele comprou a prestação e ele me deu 2 presentes tão lindos. Ele foi um presente na minha vida, assim como a minha mãe. Meu Deus, só tenho a agradecer. Que desculpa, eu sou chorona. Imagina, lembranças, né? Você não é a primeira que chora aqui no fundo do baú. Justamente por isso a gente pede, né? Esses objetos que são... que marcaram a vida, né? Que trazem essas lembranças do coração mesmo. Esses aí que a gente jamais vai se desfazer, não importa o que aconteça, não importa a necessidade que você tenha, né? Jamais vai se desfazer daquilo, né? Porque ainda mais com esse orgulho todo com o seu pai, né? É verdade. E você sabe que eu tenho assim caixas e caixas de fotografias? Eu tenho fotografia com tudo quanto é artista do Brasil. Eu só... lamento não ter entrevistado o Senna, acho que foi o único brasileiro de muito destaque. Eu entrevistei, olha que coisa. É, que legal. É, eu era setorista no aeroporto de Cumbica, eu estava na Jovem Pan nessa época, onde conheci o Orlando Duarte, o autor daquele livro do Pelé, que você mostrou pra gente. Um ser elegantérrimo, inteligentérrimo, enfim. E eu era setorista em Cumbica quando o Senna chegou. Ele tinha acabado de ser campeão mundial. E ele foi na sala de imprensa do aeroporto e eu trabalhava na sala de imprensa do aeroporto. Legal. Então, fiquei do lado dele, foi, nossa, inesquecível. É. Então, eu entrevisto o Rubinho Barrichello desde que ele era, corria de kart. O Barrichello desde que ele corria de kart. Entrevistei Piquet, Emerson Fittipaldi várias vezes, todo mas mundo, o Senna... Né? Imagina é, o Senna não consegui. E aí, outro dia, eu fiquei pensando, eu falei, poxa... o que será que vão fazer com essas fotos quando eu morrer, viu? E fiquei lá, né, matando, tentando pensar, será que vão jogar fora, vão queimar? Um dia vão queimar. Eu tenho entrevistado muita gente aqui que está fazendo autobiografia. Você pensou já em, olha, seria um ótimo lugar para você colocar essas fotos num livro. Isso já passou pela sua cabeça, não? Já me falaram, mas será que as pessoas teriam interesse? Não sei. Uai, eu imagino que sim. Então, 60 anos de TV, você, nesse tempo todo, conquistou muitos fãs. Ah, isso é verdade. História para contar, nossa, muitas, muitas mesmo, muitas, muitas, muitas. Quem é chato, quem é legal, quem foi desagradável, um monte de coisa. Mas é, aí sabe o que eu fiz? As fotos, fica aí uma sugestão. As fotos de parentes, assim, porque as profissionais não deu. Mas aí eu fiz assim, quadros, eu mesma colei, comprei. É, cartolina, fui cortando de uma maneira legal, juntando, fazendo um quadro só, e dei um para cada irmão, eu, assim, a família dele com a minha, entendeu? Fotos que, por exemplo, a família do Mauro, que está aqui, é, os filhos, tal, de quando eles casaram, do casamento que a gente estava junto, juntei tudo e fiz um para cada.
E que despachei bacana. Um monte. Então, a minha função agora é despachar fotografia. Talvez eu aceite a sua sugestão. Boa, amiga. Né? É uma ótima ideia. E você é a única menina dos irmãos, não? Não, eu tenho uma irmã também. Mas a diferença de idade é de 10 anos entre eu e a Oraide. Então, eu cresci mais junto com eles, com os meninos. Por isso, o futebol, por isso eu aprendi a empinar pipa, jogar bafinho, bolinha de gude, essas coisas. Ai, de moleque. Que delícia, Claudete. O que você mais sente falta, hein, de tudo que você já viveu? Ai, de contar para minha mãe, de deitar no colo dela, de ouvir o conselho dela. Ela me conhecia tanto que se eu estava mal, eu podia estar sorrindo, né, como eu entro no programa, mas ela me ligava e falava, o que aconteceu? Você não está bem. Era a única que sabia que aquilo lá era um disfarce, que eu não estava bem. Eu sinto falta disso. Ai, eu sinto falta de tanta gente querida que já se foi também, assim, do meio, como Valentino Guzzo, que me olhou tanto na TV, que muita gente pensa até hoje que ele era o meu pai, assim, é meu pai de coração, né? Mas que ele era o meu pai mesmo. E sinto falta, eu acho, da televisão como era antes, em que você fazia um programa e vinha para casa feliz porque você fez um bom programa, porque você sente, né, Luciana? Quando você fez um bom programa. E quando você faz uma coisa que não é legal, você vinha para casa com a sensação, nossa, hoje, caramba, não foi legal. Do que fazer um programa onde o Ibope comanda. Porque esse Brasil é muito grande e não é justo cidades como São Paulo, Rio, ditarem o que aquela mulher que não recebe revista, porque não tem dinheiro para comprar, não recebe jornal, tem só uma TVzinha lá no sertão, lá, né? E nesses recantos, recantos tão esquecidos do Brasil, que médico demora um mês para chegar na cidade. E ela merece a informação. E quando a informação é trocada por qualquer barraco, eu não gosto, porque qualquer coisa que gere mais audiência, eu não venho feliz. Não venho mais. É isso. Mas hoje, essa é, infelizmente, a realidade. As TVs passam por um momento difícil de transformação, de readequação a essa nova realidade. Por isso, então, para fechar, eu vou perguntar. Você, depois de 60 anos de TV, não precisa parar de trabalhar, porque vê-se que você tem todo o gás, toda a disposição, vontade, isso é maravilhoso. Agora, você não pensa em fazer outra coisa ou não? Você quer continuar na TV? Eu quero continuar, porque eu estive fora da TV nesse tempo todo desses 7 anos, um ano e pouco. Aí eu ficava aqui na varanda e pensando assim, vou abrir uma loja. Aí eu pensava, não entendo nada de loja, o que eu vou fazer com a loja? Vou à falência. Aí eu cozinho, porque eu cozinho e bem. Falei, um restaurante, vou abrir um restaurante. Aí eu pensava, um restaurante? O que você vai fazer num restaurante? Pensa bem. Aí já vinha um monte de coisa. Nossa, eu pensava em tanta coisa, nada dava certo. E eu estava pensando em fazer televisão de novo. É o que eu gosto, eu sempre gostei. Eu fugia do meu pai antes do set, que ele era bem político, ele participava de comícios, e quando ele via, eu estava lá ao lado do Jânio, do Ademar de Barros, nos comícios, entendeu? É o que eu gosto de fazer. Na igreja, eu pegava e subia lá junto com o padre, e começava a falar com o público. É o que eu sei fazer, acho que é a minha missão. Maravilha, que você continue, então. Adorei essa ideia do programa de reportagens, eu acho que seria muito bacana, muito interessante. Uma nova faceta sua, né? E para você também, essa oportunidade, a gente sabe, de estar na rua conversando com as pessoas, falando, né? Maravilhoso. Um aprendizado. Seria bem legal. Quem sabe, né? Aí viajando, fazendo com tempo, que até os programas de viagem que eu faço, como eu desenvolvi um método muito rápido de gravação, eu gravo como se fosse ao vivo, minhas gravações são assim, pá, pá, pá. Em um dia e meio eu volto com um programa de 3 horas, entendeu? Em outro estado. Mas eu quero fazer com calma, com tempo, que também os anos trazem isso, uma serenidade que é muito gostosa e que eu quero usufruir agora. Faça bom uso, você merece. Muito obrigada, Claudete Troiano, obrigada demais por dividir aqui com a gente as suas histórias, esses seus tesouros. Eu que agradeço. Obrigada por ter lembrado de mim
Um grande beijo para você e para todo mundo que está vendo. Ó, clica aí, vai lá no muro e avisa a vizinha, hein? Avisa a vizinha, compartilha o vídeo, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Quem mais você gostaria de ver aqui no fundo do baú? Claudete, um beijo. A gente se encontra para mostrar o quarto objeto para os membros do canal. Torne-se membro do canal. Ó, mulher gosta, envolve homem e é grande. Promete o negócio, se liga. Tchau. Tudo de bom, gente. Obrigada. Até o próximo Fundo do Baú. Thank you.